toca el balón al área. El rebote, Wilson le pegó. Boa bola, mas se atrapalhou na jogada, ainda tá o Cates, virou, vai entrando, gol! Levou, fez o cruzamento no segundo pau, toque no Wilson, a bola foi entrando! Gol! Aí pra você o Wilson, tá preparado, pode abrir o marcador, correu pra bola, pé direito nela, bateu e o gol! Gol! Deu pênalti, Wilson autorizado, correu, pé direito na bola! Vitor entrou bem assustado. E aí foi coroado com o gol da bola na terra. Olha o Wilson de pé, porque é grande como o Brasil. Pois não, David. Vai nessa, não dá tempo. Olha a bola pela direita. É o Alisson. Vai invadir a área. Tocou pro pé esquerdo. Olha o Wilson. O Marconi aposta no jogador, tendo um lateral direito no banco, que é o Vitor Eto. Pase rápido y al pie de Wilson Silva que mete el zurdazo. Al contrario, lleva solo dos goles. Fueron en la fase regular. Y aquí van a buscar otra vez a Wilson contra Mirke. Bota raro el balón por un lado.